O laboratório de análise de solo das FIOS, ele participou durante o ano de 2010 no ensaio de proficiência dos laboratórios. Esse ensaio é de extrema importância porque ele ajuda os laboratórios, né, a manter a qualidade nas análises de solo. Todo ano, os laboratórios participantes, que na verdade são aproximadamente 114 laboratórios, eles recebem 20 amostras. E durante o período de 2 em 2 meses, os laboratórios encaminham o resultado de 4 amostras por vez para o ensaio de proficiência. Para os alunos é de extrema importância, tanto para a realização de aula prática, como também uma opção para aquele aluno tá vindo fazer estágio com a gente aqui no laboratório. E para os produtores, é uma opção, né, para eles estar realizando essas análises. A análise de solo é uma ferramenta importantíssima para a confecção, né, da recomendação de adubação. Com relação ao selo, né, do controle de qualidade, para nós aqui do laboratório foi uma grande conquista, porque esse selo ele transmite confiança para o produtor. O ano passado, nós já participávamos do ensaio de proficiência, mas com essa conquista, com certeza, né, nós vamos estar passando muito mais tranquilidade e confiança para o produtor com o resultado que é expedido aqui pelo nosso laboratório de análise de solo. O laboratório de análise de solo das FIOS, ele realiza as análises química e física de solo. Dentre as análises químicas, nós realizamos análise de macro e micronutriente e análise física granulométrica, ou seja, determinação de areia, argila e silte. O laboratório das FIOS, ele está atendendo toda a região, desde pequenos produtores até as grandes usinas de cana-de-açúcar. Então, nós estamos prestando serviço para toda a comunidade da região.